trabalho, tivemos bastante dia para trabalhar aqui. A gente também está chegando agora, né, para poder se entrosar com o grupo, para poder conhecer o método de trabalho do Márcio. Então, creio que foram 8, 9 dias, né, sem jogo. Então, a gente tem tudo para fazer um grande jogo lá no, na quarta-feira contra o Operário. A gente sabe que vai ser um jogo muito difícil. Operário jogando em casa é muito complicado, mas a gente tem muita confiança no trabalho, a gente tem muita confiança no nosso grupo, da gente poder conquistar uma vitória fora de casa, se aproximar novamente do G4 e dar sequência ao nosso trabalho. Se você não é inscrito na TV Goiás, se inscreva já.